deverão matricular os filhos na escola a partir dos 4 anos de idade. Novas regras publicadas hoje também determinam bolsas de estudo para professores da educação básica. E veja também, mais um estádio pronto para a Copa do Mundo. A Arena Fonte Nova, em Salvador, é a terceira a ser entregue para o Mundial. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Mais competitividade. Anunciadas medidas de redução de impostos para empregadores. Nós estaremos, sim, estimulando essas empresas a continuarem os seus investimentos. Nova lei torna crime invasão de privacidade na internet. No quadro Participe desta semana, a opinião do brasileiro sobre o abate de animais. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A partir de agora, os pais ou responsáveis vão ser obrigados a matricular os filhos na escola a partir de 4 anos de idade. Estados e municípios têm até 2016 para garantir a oferta de vagas. A nova lei entrou em vigor nesta sexta-feira. Entrou nesta sexta-feira em vigor uma lei que altera as diretrizes e bases da educação. Antes, os pais ou responsáveis eram obrigados a matricular os filhos na educação básica só a partir dos 6 anos de idade, apesar de a lei já determinar acesso à escola dos 4 aos 17 anos. Na prática, apenas foi incorporado na lei o dever dos responsáveis de matricular os filhos mais cedo na escola. Com a mudança, a rede pública tem até 2016 para se adaptar, ou seja, abrir novas vagas para atender toda a demanda. 4 anos é perfeito. Eu não acho que isso pode ser prejudicial às crianças. Pelo contrário, se ele entra com 4 anos e a escola tem condição de atendê-lo, é fantástico. É uma ótima ideia dessa idade, sabe? Porque às vezes as crianças vão para a aula muito tarde e termina atrasando-os nas séries, tá? Outra novidade agora é que União, estados e municípios vão oferecer bolsas de estudo para incentivar a formação de professores em universidades e institutos superiores de educação. Hoje, quem dá aula no ensino infantil e nos 5 primeiros anos do ensino fundamental precisa ter apenas o nível médio. Outra novidade é que o Ministério da Educação também vai poder definir nota mínima no Exame Nacional do Ensino Médio como requisito para o ingresso em cursos de graduação para professores. Quase 3 mil conselhos municipais e outros 22 estaduais estão em situação irregular com o Fundeb, o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais. A prestação de contas é importante para garantir, por exemplo, o repasse dos recursos para a alimentação e o transporte escolar. O prazo termina no dia 30 de abril. Caso permaneçam irregulares, os municípios correm o risco de serem considerados inadimplentes. E uma vez não analisadas as contas, o município fica inadimplente. Ficando inadimplente, ele não poderá contrair novos recursos na área federal, no próprio FNDE, para financiar o próprio transporte escolar ou outras ações que lhe interessam para a educação. Todo o dinheiro do Fundeb é destinado exclusivamente à educação. Os conselhos devem regularizar a situação por meio do Sistema de Gestão de Prestação de Contas, disponível no endereço www.fnde.gov.br. E as escolas selecionadas para participar do Mais Educação, que oferece atividades em tempo integral na escola, têm agora até 30 de abril para confirmarem a inscrição no programa. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com o repórter Ricardo Carandina, que tem os detalhes. Boa noite, Carandina. Olá, Renata. Boa noite a você e a todos. Essa data de 30 de abril, ela vale tanto para aquelas escolas que já fazem parte do Mais Educação, quanto para aquelas que estão e que precisam fazer a reinscrição, quanto para aquelas que estão entrando agora no programa. Ao vivo com a gente aqui no NBR Notícias, Daniel Ximenes, diretor do Departamento de Condicionalidades do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Diretor, como funciona o programa Mais Educação? Boa noite. Boa noite. O programa Mais Educação, programa de educação integral, uma jornada escolar ampliada. As crianças normalmente ficam 4 horas diárias na escola e com o programa Mais Educação, que é um programa de jornada escolar ampliada de educação integral, as crianças ficam 7 horas diárias.
Isto reforça mais o aprendizado das crianças, elas têm reforço pedagógico, atividades artísticas, culturais, aprendizado de tecnologias digitais, de comunicação. Então é um reforço muito significativo no estímulo para a aprendizagem das crianças nessa jornada mais ampliada. E quais são as escolas que podem fazer parte do programa? A cada ano, o Ministério da Educação define, e desde 2011 e 2012, em parceria com o MDS, escolas em cada município que possam aderir. Não são todas as escolas públicas, porque o programa vem crescendo a cada ano, de modo que, por exemplo, esteve com 32 mil escolas em 2012, ficará com quase 50 mil escolas em 2013, e assim sucessivamente ampliará cada vez mais a quantidade de escolas que participarão do programa. Então, como é preciso fazer uma seleção de escolas nessa escala gradativa a cada ano, nesse primeiro momento são definidas escolas e prioritariamente escolas com concentração significativa de estudantes do Bolsa Família. Né? Então, em cada município tem uma lista pré-selecionada de escolas para adesão. Tá? Nós esperamos aderir aproximadamente 15 a 17 mil escolas nessa nova adesão de 2013. A lista de escolas de cada município é possível acessar no CIMEC, que é um sistema do Ministério da Educação, www.cimec.gov.br. E também no sistema do Bolsa Família, o SIG-PBF, né, que é acessado no site do MDS, www.mds.gov.br, em que a lista de escolas por município está estabelecida. Então, cada gestor, cada localidade pode observar e checar essa listagem nesses sistemas. E a partir daí, o que é que a prefeitura é interessada em inscrever uma das suas escolas que faça parte dessa lista deve fazer? Pois é, o prazo é até 30 de abril, né, e é preciso... Primeiramente, um trabalho forte lá no município de chegar na escola, né, convencer a escola, porque a escola tem que aderir, né, para este programa, explicar a importância do programa, o ganho que isso representa para a escola, portanto, no conjunto das escolas do município que vier a aderir, né? O ganho que isso representa para o município, são recursos extras que chegam para o município, para a escola, né? Para poder fazer essa jornada de 7 horas. Recursos de tutores, de materiais pedagógicos, de professores, né? De reformas, pequenas reformas que sejam necessárias, construção de alguma quadra. Então, é uma oportunidade bastante significativa para o município e para essas escolas e, fundamentalmente, para as famílias e para as crianças, né? Terem essa oportunidade. Como foram priorizadas escolas com grande concentração de alunos do Bolsa Família, é uma oportunidade em especial social, né? Porque essas crianças são de famílias muito pobres, com os pais com muita baixa escolarização, muita dificuldade no ambiente familiar de ter uma exposição, um incentivo, uma condição de apoio à aprendizagem, e com essa jornada de 7 horas, isto é muito bom para essas famílias, para essas crianças, né? Diante desse cenário que se apresenta de jornada escolar ampliada. Tá bem, então, obrigado aqui, Daniel Ximenes, diretor do Departamento de Condicionalidades do Ministério do Desenvolvimento Social, e o programa atende neste ano, até agora, quase 5 milhões de estudantes da rede pública em todo o país. Renata. Obrigada, Carandina, pelas informações ao vivo. Uma forma de incentivar o gosto pelo esporte e garantir assim mais cidadania e qualidade de vida é o programa Segundo Tempo, que completa 10 anos em 2013 e já atende mais de 2 milhões de crianças e adolescentes. Logo cedo, às 8 da manhã, os meninos e meninas do programa Segundo Tempo, Forças no Esporte, já fazem a fila para a primeira refeição do dia. Café com leite para acordarem, pão e frutas para ficarem fortes. Depois é hora de marchar para começar as atividades do dia. Mas antes, hino nacional e hasteamento da bandeira. Tênis, vela, futebol, jiu-jitsu e atletismo. Essas são as atividades esportivas disponíveis para os quase 300 jovens de 7 a 17 anos que participam do programa pelo Grupamento dos Fuzileiros Navais em Brasília. Todos são de famílias carentes. Um dos requisitos para entrar aqui são crianças que moram em área de vulnerabilidade social. Consequentemente, carentes, crianças de baixa renda, que estejam no ensino público e, principalmente, que sejam crianças que participem de um programa do governo, como o Bolsa Escola, por exemplo. E é no atletismo que fica uma das principais promessas do grupamento. Eliane dos Santos, de 13 anos, corre como adulta e consegue deixar muita gente grande para trás. O objetivo dela?
vencer sempre. Eu corro muito, eu faço muito. Olha, ela tem tudo para ser uma grande corredora a nível de Brasil e quem sabe até a Olimpíada, né? Porque ela é uma garota muito forte, né? É resistente e veloz. Então ela não tem prova fraca. Tanto provas curtas quanto longa, ela compete. Hoje, 2 milhões e 400 mil crianças são beneficiadas pelo programa Segundo Tempo em todo o Brasil. Desde que foi criado em 2003, o projeto já contemplou mais de 6 milhões de jovens em todo o país. Para tocar o projeto, o Ministério do Esporte faz convênios com estados e municípios para montar núcleos de esporte educacional, como este dos Fuzileiros Navais de Brasília. São 254 parcerias firmadas com 24 estados e o Distrito Federal. O Ministério do Esporte também tem parceria com o Ministério da Educação, que por meio do programa Mais Educação já implantou o esporte inclusivo em quase 8 mil escolas, alcançando mais de 1 milhão e 500 mil crianças. O primeiro objetivo, na realidade, é transformar essas... dar a eles cidadania através do esporte. Mas nós estamos buscando talentos, já temos alguns. Então, o segundo objetivo é buscar talentos dentro do esporte. Da Força Nacional de Segurança Pública foram enviados ao estado de Rondônia por 180 dias para apoiar a Operação Geral 2 e Santo Antônio. Eles vão garantir a segurança em áreas próximas às obras de infraestrutura das usinas de Geral e Santo Antônio. A Força Nacional vai trabalhar em conjunto com os órgãos de segurança pública do estado. E a cidade de Natal, no Rio Grande do Norte, vai receber mais de 21 milhões de reais para ajudar na recuperação de estragos causados pelas fortes chuvas no início deste ano. 4 milhões de reais serão usados para a reconstrução de serviços essenciais e 17 milhões de reais em obras de infraestrutura. Novas medidas foram anunciadas hoje para aumentar a competitividade da indústria brasileira. A ampliação da desoneração da folha de pagamento para mais 14 setores e também o aumento no limite de faturamento de algumas empresas. A nova lista de desonerações inclui setores como transportes, empresas jornalísticas e de construção. Com isso, em vez de pagar os 20% da contribuição das empresas para o INSS, elas pagam entre 1% e 2% do faturamento. A nova medida entra em vigor a partir de janeiro de 2014 e terá custo fiscal de mais de 5 bilhões de reais. Outros 42 setores já tinham sido beneficiados com a desoneração. Isto é uma redução do custo salarial das empresas, porém sem prejudicar os trabalhadores, porque é apenas uma redução de tributos e não uma redução de salários. Com esta desoneração, as empresas poderão até contratar mais trabalhadores, aumentando o emprego no país, porque o custo da mão de obra será mais barato para esses setores. O ministro da Fazenda, Guido Mantega, também anunciou a elevação do limite de faturamento para as empresas que optam pelo regime de lucro presumido. A partir de 2014, o limite passará de 48 milhões de reais para 72 milhões de reais. Significa que mais empresas poderão aderir a esse regime cujo tributo é menor, que pagam menos imposto de renda e menos contribuição sobre o lucro líquido. Portanto, isto atinge principalmente empresas de porte médio, que terão uma redução de tributos a partir de 1º de janeiro de 2014. De acordo com Mantega, as medidas são para aumentar a competitividade das empresas brasileiras. Nós vivemos uma economia mundial conturbada, onde ainda estamos com uma crise na Europa e uma recuperação lenta nos Estados Unidos e outros países, e isto exige o aumento da competitividade das empresas brasileiras, uma redução de custo das empresas brasileiras. E nós estaremos, sim, estimulando essas empresas a continuarem os seus investimentos. Mais um estádio pronto para a Copa do Mundo. Desta vez foi a Arena Fonte Nova em Salvador, na Bahia. O estádio, que também vai receber jogos da Copa das Confederações, custou mais de 590 milhões de reais e tem capacidade para 55 mil torcedores. A Arena Fonte Nova foi o terceiro estádio a ficar pronto e se une agora ao Mineirão em Belo Horizonte e ao Castelão em Fortaleza.
Salvador vai receber 3 jogos da Copa das Confederações e 6 da Copa do Mundo. Na inauguração da Arena Fonte Nova, o público nas arquibancadas era de operários que trabalharam na obra. Ao lado do governador da Bahia, Jacques Wagner, a presidenta Dilma Rousseff foi até o centro do gramado e foi a primeira a testar o novo campo do estádio. A presidenta também foi homenageada com um presente, dado pela primeira operária mulher do estádio, uma flor de ferro feita com material do antigo estádio Fonte Nova, demolido para dar lugar à nova arena. Essa obra é uma obra de respeito à população de Salvador e de respeito ao Brasil. Porque receber a Copa das Confederações, a Copa do Mundo, as Olimpíadas, é algo que honra a todos nós brasileiros. Eu tenho certeza que nesse ano e no ano que vem, nós vamos dar um show de bola, também fora das nossas 4 linhas. Daí a importância desse estádio. A capacidade é para 55 mil torcedores. Todos os assentos são cobertos. O público visitante também vai contar com 90 camarotes, restaurante panorâmico e 2 mil vagas de estacionamento. O investimento na Arena Fonte Nova é de mais de 590 milhões de reais. Cerca de 323 milhões são de financiamento do BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Toda cidade grande do mundo tem um estádio. Salvador tem a Fonte Nova. Salvador tem um estádio com o seu jeito, com a sua personalidade, com a sua história, com a sua identidade. E na inauguração da Arena Fonte Nova, foi anunciado pelo governo federal o investimento de 2 bilhões de reais para a implantação do metrô de Salvador e de vias estruturantes para melhorar o trânsito na capital baiana. Vamos interconectar ônibus urbano e metrô. Serão, portanto, um conjunto de ações para beneficiar aqui a economia da região e a população. A participação social é uma forma de incluir o cidadão na gestão pública. Ideias e opiniões da sociedade são importantes na elaboração de políticas públicas do governo federal. No quadro Participe desta semana, o abate de animais. As sugestões podem ser encaminhadas até o dia 19 de abril. O uso de técnicas adequadas no abate de animais para a produção de carne garante ganhos na produtividade. Por outro lado, a falta de cuidado afeta diretamente a qualidade do produto. O Ministério da Agricultura abriu uma consulta pública para discutir as regras de manejo dos animais e o chamado abate humanitário, que evita o sofrimento desnecessário do animal. Receber os suínos, os animais... à noite, de preferência à noite, de manhã cedo, que eles estão mais calmos, conduzir eles até as pocilgas, dividir eles dentro de uma densidade, ou seja, suíno por metro quadrado, tem um padrão para eles não ficarem muito apertados nas pocilgas. Em 2012, foram abatidas 31 milhões de cabeças de gado no país, um aumento de 8% em relação a 2011, de acordo com o IBGE. O governo federal quer aumentar o rigor das normas para o abate dos animais. Essa atualização, ela traz requisitos de acompanhamento de controle dos animais durante essa etapa e ele reflete a preocupação, a preocupação do país em aumentar o nível de proteção desses animais durante essa etapa de abate que se procede nos estabelecimentos. Esse frigorífico, que fica no Distrito Federal, tem 340 funcionários e produz cerca de 75 toneladas por dia de carne de porco e embutidos, como presunto. A carne processada aqui segue os procedimentos do abate humanizado e de higiene previstos em lei. Essa daqui é a pocilga do frigorífico. Dentro dessas baias, os suínos ficam repousando em jejum, somente à base de água, em torno de 8 a 10 horas antes do abate. O objetivo é reduzir o estresse e cumprir os procedimentos que visam o bem-estar do animal. O abate do animal deve ser feito de modo que o sofrimento seja o menor possível.
Aqui, ele fica inconsciente em poucos segundos. Após o abate, os cortes ainda devem ser higienizados e refrigerados. Os funcionários desses estabelecimentos devem usar máscaras, luvas e botas. Esse controle de qualidade é percebido pelas características do produto. Tem N procedimentos dentro desse processo todo, abate, industrialização, corte, etc., que tem vários procedimentos que tem que se cumprir para que o produto final esteja dentro da legislação e dentro da qualidade que o consumidor quer. Ressalto que a indústria tem que caminhar junto. Lembrando que as sugestões sobre o abate de animais podem ser enviadas até o dia 19 deste mês pelo e-mail do Ministério da Agricultura ou também pelos correios ao Ministério. A lei sobre crimes na internet começou a valer esta semana. A partir de agora, as novas regras que alteram o Código Penal tipificam como infrações uma série de condutas no ambiente digital, principalmente em relação à invasão de computadores. Cerca de 45% dos brasileiros já têm acesso à internet, segundo os dados do IBGE. A maior presença da rede mundial de computadores no dia a dia torna mais comum a violação de direitos no mundo da informática. Quem é alvo de invasão de privacidade na internet conta com uma nova lei que torna crime esse tipo de prática. Pessoas como Cássia têm mais garantias para que os seus direitos sejam preservados. Cássia trabalhava num órgão da Administração Pública Federal quando seus e-mails funcional e pessoal foram invadidos. Furtaram as fotos que estavam nesse e-mail de um evento no qual eu participei, reenviaram para o meu e-mail particular e, em seguida, enviaram para a pessoa na qual eu estava envolvida, que eu tinha um namoro dentro do órgão, com frases de baixo calão, e logo em seguida foi descoberto porque ele veio me questionar. Eu demonstrei a ele que não tinha sido eu, porque naquele momento, naquele dia, naquele horário, eu estava no médico, eu tinha um atestado para provar. Antes, quem tinha fotos, senhas e informações sigilosas violadas precisava registrar a ocorrência com crimes semelhantes aos que já existiam no Código Penal, como injúria, furto ou difamação, por exemplo. Agora, quem tem os seus direitos violados na internet conta com o apoio do Estado para a investigação, além de uma ação penal que considera crime a invasão de computadores para obter, adulterar ou destruir dados sem autorização do titular. Quem usar esse material para obter vantagens também pode ser punido. Quem invadir ou derrubar sites que tenham interferência em serviços públicos essenciais também passa a cometer crime previsto em lei. A falsificação de cartão de crédito ou débito também está incluída na lista de crimes. A pena varia de 3 meses a 2 anos de prisão, mais multa, dependendo do crime. As questões da rede mundial de computadores são questões fundamentais. E, evidentemente, existem comportamentos nocivos, existem comportamentos indevidos que precisam ser penalizados. Nos faltava marco de definição disso, nos faltava marco sancionatório. Nós continuamos, ao mesmo tempo, que garantindo, através de iniciativas, a necessidade da liberdade, na rede mundial de computadores, nós temos que ter sanções também para as condutas indevidas. Mesmo com a nova lei, a dica é investir na prevenção. Mudanças constantes de senhas, não me deixar tão às claras, né, como uma pessoa pública mesmo sem ser uma pessoa pública, e protegendo também o meu filho, porque ele ainda é menor, protegendo a minha família sem fotos, sem divulgações. A nova lei é de grande relevância, visto que se essa lei existisse em 2005, eu estaria amparada, não só juridicamente falando, mas administrativamente também. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e um ótimo fim de semana. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. We'll be right back.